Senhoras e senhores, boa noite. A Câmara Municipal de Uberlândia agradece inicialmente a 13ª subseção da OAB Uberlândia pela cessão do espaço para a realização de mais uma sessão extraordinária itinerante. Iremos, nesta noite, discutir e debater alguns projetos que estão na ordem do dia da Câmara e falarmos sobre a reforma da Previdência. Convido para dirigir os trabalhos dessa noite, Sua Excelência, o vereador presidente da Câmara Municipal, Hélio Ferraz Baiano. O vice-presidente da Câmara Municipal, Doca Mastroianno. O senhor primeiro secretário ordenador de despesas da Câmara, vereador Ronaldo Alves. E o senhor segundo secretário, vereador Isaac Cruz. Quero registrar e agradecer as presenças dos vereadores Michele Bretas, Ceará, Felipe Felpes, PC e Wender Marques. Convidar para a mesa a nossa anfitriã da noite, a doutora Ângela Parreira, que é presidente da subseção da OAB em Uberlândia. Os nossos convidados e que estarão fazendo explanações sobre a reforma da presidência, o professor doutor Alexandre Magno Borges, procurador federal do INSS, o doutor José Rodrigues Queiroz, advogado especialista em direito previdenciário, que vai representar a OAB na mesa, ao lado de doutora Ângela, e o professor doutor Marcelo Segato Moraes, juiz do trabalho e professor da Unitri. Gostaria de convidar, registrar a presença e convidar para a mesa o ex-vereador Célio Moreira, presidente do sindicato, que prestigia também este evento. Eu gostaria de justificar algumas ausências de vereadores que estão representando a Câmara em outros eventos. O vereador Roger Dantas, que está realizando um grande evento durante toda a semana e está hoje na FIENG. O senhor vereador Vilmar Rezende, que representa a Câmara lá junto com o Roger. O vereador Wilson Pinheiro. Tem um assessor que falou que estava representando o vereador. Ah, doutor Wilson Pinheiro, faz favor. Senhor vice-presidente, o rapaz está do seu lado, vereador Ricardo Santos. Muito obrigado, registrado a presença. Não vai vir na mesa, doutor Wilson? Tem que justificar com o baiano, então, por favor. Viu? Ah, está sem paletó. Calor. Senhoras e senhores, então, para a abertura,
nós passamos ao vereador Hélio Ferraz Baiano. Nós teremos inicialmente uma sessão normal da Câmara para depois passarmos ao debate e aos palestrantes. Daremos 10 minutos inicialmente a cada palestrante, ao doutor Marcelo, ao doutor José Rodrigues Queiroz e ao doutor Alexandre Magno. E no final teremos perguntas abertas para todos os presentes. Vereador presidente, com a palavra. Boa noite, senhoras e senhores, alunos do curso de Direito da Unitri, acompanhada do coordenador do curso, doutor Gil, muito obrigado. Quero aqui agradecer a doutora Ângela, mais uma vez, muito obrigado. Essa parceria Câmara Municipal e a 13ª subseção da OAB, isso é um engajamento, é um compromisso com os direitos e os deveres da população de Uberlândia. E, obviamente, nós estamos aí buscando caminhos, esclarecimentos e informações. Quero agradecer aos nossos convidados, doutor José Rodrigues, doutor Alexandre, doutor Marcelo Segato, que estarão abrilhantando essa noite sobre uma reforma, sobre uma situação que toda a população e o Brasil clama, que é a reforma da Previdência. Quero agradecer a todos os profissionais da área, empresários, amigos, assessores. Isso nos torna compromissado, porque nós estamos caminhando. A Câmara Municipal retira, sai da sua casa, da zona de conforto, e caminha em direção às instituições, à população, para que nós possamos discutir temas específicos, temas importantes para a população. Então, nós estamos aí caminhando com as nossas sessões itinerantes. E agradecer a todos os vereadores, aqueles que estão presentes, aqueles que, por motivos particulares, motivos já com agenda já marcada, nós agradecemos mesmo. E, obviamente, agradecer a toda a equipe da Câmara Municipal, além da nossa assessoria, nossos servidores que focam a importância da Câmara Municipal no dia a dia da população de Uberlândia. Quero agradecer a nossa mesa diretora, vereador Isaac Cruz, vereador Doca, vereador Ronaldo Alves. Com isso, com a graça de Deus, em nome do povo de Uberlândia, declaro aberta a 3ª reunião do 7º período, da 3ª sessão extraordinária, a ser realizada hoje, 21 de agosto de 2019, quarta-feira. Leitura bíblica. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para os meus caminhos. Salmos, capítulo 119, versículo 105. Com isso, convido a todos para cantarmos o hino nacional em posição de respeito. Gigante pela prova.
própria natureza. És belas, forte, pátrio, conosco. E o teu futuro espelha essa grandeza. Só quero aqui, ainda em tempo a correção, quero agradecer a parceria da Câmara Municipal também com o Sindicato dos Trabalhadores da Área de Transporte. Quero agradecer ao vereador Célio Moreira e toda a sua diretoria aqui presente. Como o próprio cerimonial Ademir tinha nos colocado, nós estaremos dando início no pequeno expediente para que a gente possa, somente informando a todos que estão aqui, essa é uma sessão normal da casa, onde nós iniciamos, né? Iniciamos aqui, apresentando a mesa diretora, alguns convidados, faremos um pequeno início do pequeno expediente, agradecer a todos os vereadores que estão aqui, eu vi o Paulo César, né? O vereador Wender Marques, nosso vice-líder do governo, Michele Bretas, Felipe Phelps. Ceará. Obrigado. Chega mais para cá, Ceará. Aê, Ceará. O Wils Pierre está aí conosco, líder do governo. Considero objeto de deliberação o processo número 0963/2019, projeto de lei complementar, acrescento dispositivo da lei complementar número 524/2011 e suas alterações que dispõem sobre o Código Municipal de Obras no município de Uberlândia e seu distrito, de autoria do vereador Hélio Ferraz Baiano. Fica considerado objeto de deliberação processo número 0919/2019, concede título de cidadão honorário ao senhor Carmélio Cardel Pécora. Esse projeto é de autoria do vereador Ceará. Senhores vereadores, vou pedir ao plenário e também à mesa diretora para que nós possamos suspender todo o expediente, ora apresentado, para colocarmos em discussão tanto que nós estamos tendo algumas dúvidas, o anseio de toda a população, trabalhadores, servidores. Enfim, estamos trazendo um tema que está já em fase de discussão, já na Câmara dos Deputados, já votada a primeira e a segunda discussão, que adentra agora a Casa do Senado,
onde nós temos o nosso relator, que é o senador Tasso Gereissati, e já isso com alguns destaques que não foram discutidos na Câmara dos Deputados, que é a inclusão do Estado e dos municípios. Então, talvez, né, pelo praxe, talvez esse projeto pode voltar à Câmara novamente. E nada mais justo que o vereador Célio Moreira, que é o presidente do sindicato, nos convocou para que a gente possa ter essa discussão e os nossos palestrantes e debatedores que estarão aqui prontos para esclarecer, colocando as suas posições, que vocês também possam participar, nós, vereadores, também, com algumas indagações, né, para que a gente possa sair aqui mais esclarecido da importância da reforma. Então, eu peço, ainda em tempo, Ademir Reis, está aí, deixar Vossa Excelência conduzindo, eu vi Vossa Excelência colocando o prazo para cada um possa manifestar. Fica aí à disposição os 10, 15 minutos, mas que a gente possa também, senão a gente avança e a gente deixa de... Presidente, com licença. Nós fizemos assim um ajuste prévio com antecedência das colocações do Dr. Marcelo Segato, em seguida do Dr. Zé Rodrigues, para, no final, o Dr. Alexandre Magno Borges, que é procurador federal do INSS, fazer a palestra e com o tema mais enfocado, ele que é especialista e então, tem um estudo sobre a reforma previdenciária. Porém, sim, eu quero pedir, ainda em tempo, algumas considerações. Eu convido o vereador Célio Moreira, o nosso presidente do sindicato, fazer umas considerações inicial e logo após a gente começa as apresentações. Ok? Senhor presidente, vereador Hélio Ferraz, baiano, presidente da Câmara de Vereadores, senhores vereadores que tiveram a brilhante ideia de estar trazendo essas audiências itinerantes para discussão, para discutir e levar ao conhecimento da sociedade temas importantes como este, que acaba de ser aprovado, que é a reforma da Previdência Social. Eu, como presidente do Sindicato dos Trabalhadores em Transportes Rodoviários, representando também a força sindical aqui na nossa região... Você não quer falar da Liga, melhor? Posso falar de lá. Então, eu me sinto muito lisonjeado pelo fato de poder estar participando de um momento tão importante como este, um debate realmente que vai trazer muitos esclarecimentos à nossa população. Eu, como dirigente sindical, que participei efetivamente das discussões visando a reforma da Previdência e a reforma trabalhista, que também tivemos a oportunidade de fazer na Câmara Municipal esse debate para poder trazer esclarecimentos à população. Agradeço à OAB também, parabenizando a OAB, por estar trazendo aqui para dentro desta casa, a casa onde estão aqui os operadores do direito e, com certeza, pessoas especializadas na área que vai nos trazer bastante esclarecimento. Portanto, doutora Ângela, nossos agradecimentos, eu a ver na sua pessoa, nós agradecemos aqui todos os advogados, né, os operadores de direito, doutor José Rodrigues, que fará também, é um especialista indicado pela OAB para poder fazer esse debate. Nós agradecemos imensamente o doutor Marcelo Segato, juiz de direito, que já teve também, tivemos a honra de tê-lo conosco em debates anteriores da reforma trabalhista, ele que é professor também na Unitri e que domina muito bem esses assuntos.
doutor Alexandre Marco, que com certeza trará também grandes esclarecimentos, que é o procurador nosso do INSS e que representa realmente o Estado, né, nesta mesa. Então é muito importante, será muito importante os seus esclarecimentos. Agradeço aos vereadores, todos os vereadores que aprovaram, trouxeram essa sessão da Câmara aqui para dentro da OAB e que está dando aí a oportunidade para o Siditrans e para a Força Sindical de estar participando. Vejo meu companheiro de partido, Paulo César, que está aqui, agradeço imensamente, né? Ele que tem acompanhado juntamente com o Paulinho, que é o nosso presidente nacional do Solidariedade, tem acompanhado todos esses debates importantes para visando a transformação necessária para o bem-estar da sociedade. Ronaldo Alves, vereador também, que acompanha a mesa, diretora, toca, eu que tive a oportunidade de estar também na Câmara Municipal, ao lado de vários vereadores que vejo aqui nesta sessão. Então eu agradeço Michele Bretas, né, Wendel Marques, então eu agradeço imensamente a todos os vereadores, Rodney, Wilson Pinheiro, Ceará, né, são vários vereadores aí. Eu às vezes esqueci de algum, me ajuda aí, Ademir, viu, para mim não cometer injustiça. Mas eu quero apenas dizer a nossa alegria, a nossa satisfação de poder estar em uma sessão como esta, que vamos com certeza estar ajudando a esclarecer a sociedade. Mas eu preciso, em rápidas palavras, emitir aqui o meu ponto de vista em relação a chamada reforma da Previdência, que no meu entendimento acho que tem que ser feita. Uma reforma da Previdência, ela já deveria ter sido feita há muito tempo, mas no meu entendimento alguns pontos importantes, e aí o nosso procurador do INSS está aqui para tirar de repente algum equívoco que eu estiver com ele, né, no decorrer aqui da minhas breves palavras. E a reforma da Previdência, me lembro quando me formei, já se falava em reforma. Já há 30 anos formada, vejo que essa reforma, seja ela trabalhista, que já ocorreu há 2 anos atrás, agora a Previdência, que ela vai passar no Senado, e, no meu ponto de vista, de forma muito individual, acredito que ela vai ser aprovada. Possivelmente vem uma outra aí junto, paralela a ela. Mas seria muito interessante que nós tivéssemos feito um movimento muito mais forte. A OAB fez, o Legislativo fez, mas eu acho que a sociedade não se atentou como ela reflete nas nossas vidas. Mas estamos aqui, ainda há tempo, né, de fazer mudanças, trazer desta sessão itinerante, levar um manifesto, seja à Câmara, seja ao Senado, ao Congresso, para que as coisas possam mudar. Há possibilidade de mudar algo que a gente não está concordando com esta aprovação. Então, aqui, não poderia deixar também de registrar aqui a nossa comissão de previdenciário, que presidente é Dr. Queiroz, que vai ser um dos palestrantes, que tem feito um trabalho diuturno aqui nesta casa, juntamente com seus membros. No primeiro semestre fizemos aqui um debate público, uma sessão também, onde nós elaboramos um documento, a comissão, junto com a diretoria, os demais diretores, e levou-se para o Conselho Federal, chegou-se à Câmara, e houve, do nosso manifesto, houve alterações para que se chegasse ao Congresso também. Então, quero deixar registrado, viu, Baiano? A nossa instituição, ela não está parada, como a de vocês também não. Nós estamos em constante movimento, preocupado com os nossos brasileiros, o que vai acontecer da agora para frente. Muito obrigada a todos, e tenho certeza que aqui nós vamos trazer muita reflexão e muita questão positiva para desenvolvimento nos próximos dias aí, porque no Senado, até outubro, tem que estar definido essa situação da reforma previdenciária. Obrigado. Suas palavras, seu apoio e o seu gesto sempre com o Poder Legislativo. Agradecer a chegada do vereador Rod Borges, muito obrigado, e devolvo a palavra ao nosso cerimonial.
Gostaria de convidar aqui à frente, então, agora o Dr. Marcelo Segato Moraes, professor da Unitri, reconhecido meritíssimo juiz do trabalho, para a sua explanação. Nós temos ao Dr. Marcelo Segato 10 minutos, em seguida ao Dr. José Rodrigues Queiroz, ao mesmo tempo, para em seguida termos as colocações do professor Alexandre Magno Borges, procurador federal do INSS. O senhor quer fazer daí, professor? O senhor é que sabe, melhor daqui, eu acho, que todos veem o senhor. Obrigado à presença do vereador Pastor Átila, por favor. Boa noite. Cumprimento as autoridades presentes na pessoa do presidente da Câmara dos Vereadores de Uberlândia, vereador Hélio Ferraz, baiano, a quem desde já eu parabenizo pela iniciativa desta sessão itinerante extraordinária da Câmara, por se tratar de um tema de extrema relevância para a sociedade, não só local, mas para toda a nação. Cumprimento a doutora Ângela Parreira, presidente da 13ª Subseção da Ordem dos Advogados do Brasil, na pessoa de quem também eu cumprimento todos os advogados presentes. Cumprimento os demais colegas presentes que vão palestrar também, doutor José Rodrigues Queiroz, doutor Alexandre Magno. Cumprimento o professor Gil Mesquita, coordenador do curso de Direito do Centro Universitário do Triângulo, da Unitri. Cumprimento os alunos presentes aqui também, todos os presentes. Nós somos aqui hoje, né, três palestrantes, e eu vou tratar basicamente de uma introdução, uma noção geral, né, do que é a reforma da Previdência e alguns reflexos dela no contrato de trabalho, no direito de trabalho, que é a área, particularmente, que eu atuo lá na Justiça do Trabalho. Pode ser. Assim está melhor. Como eu estou dizendo, eu vou tratar dos reflexos, né, da reforma da Previdência no direito do trabalho, que é a área que eu atuo, né, sou juiz da 4ª Vara do Trabalho de Uberlândia, estou também como diretor do foro. Essa reforma da Previdência, né, o tema não é novo, né, como já mencionado aqui pela doutora Ângela, né, desde a época de quando a gente fazia faculdade, já se falava da reforma da Previdência, né? E principalmente aí, a partir de 98, já no governo do Fernando Henrique Cardoso, nós tivemos algumas alterações, algumas reformas da Previdência, mas eu acredito que esta reforma, que agora está para ser votada, ela seja a mais impactante, a que tenha gerado aí maiores discussões na nossa sociedade. Essa reforma da Previdência, ela foi apresentada pelo Poder Executivo, né? É uma proposta de emenda constitucional, né? É importante que a gente tenha isso em mente, porque trata-se de uma alteração da Constituição Federal, que é a nossa Carta Magna, né? E não está sendo feito por uma lei complementar, por uma lei ordinária, é uma proposta de emenda constitucional, ela tem um rito próprio, ela tem um rito específico, ela tem pessoas legitimadas para propor essa emenda constitucional e que, no caso aqui, é o presidente da República. Ela também tem uma votação qualificada, ela tem que ser votada em 2 turnos de cada casa, 2 turnos na Câmara dos Deputados e 2 turnos no Senado Federal, e é exigido aí um quórum de 3/5 dos votos dos membros. Então, a gente vê que é um processo complexo de votação, né? Então, aqui os vereadores, acostumados com esse sistema de votação, né, sabe dizer da dificuldade que é de se aprovar um tema dessa natureza, né, de mobilização, né, do Congresso Nacional, né, realmente não é fácil. Eu não vou me ater aqui a questões políticas da reforma da Previdência, né, eu vou me ater aqui apenas ao lado a questão técnica daquilo que realmente, né, pode afetar
a vida do trabalhador brasileiro. Então, a ementa dessa proposta, que é a PEC 006 de 2019, ela modifica o sistema de previdência social, ela estabelece regras de transição e disposições transitórias e dá outras providências. Então, quanto aos benefícios previdenciários, propriamente dito, né, os colegas ali, o doutor Queiroz, que é especialista em direito previdenciário, o procurador do INSS, eles vão adentrar mais a fundo dessas questões. As novas regras, elas não alcançam, né, aqueles trabalhadores, aqueles que já estão recebendo benefícios, né, bem como aqueles que já cumpriram os requisitos para fazer jus aos benefícios, né. Os servidores também dos estados e dos municípios, eles não estão contemplados por essa reforma, né. Eu acredito que deva ter aí uma outra PEC paralela, uma outra medida aí, para a inclusão dos servidores dos estados e dos municípios, e acredito também que ela deva ser aprovada no Senado Federal, tal como o projeto veio da Câmara dos Deputados. Eu também estou aí de acordo com a doutora Ângela nesse aspecto. Então, lá na Justiça do Trabalho, quando a gente fala da reforma da Previdência, né, de que forma que isso pode impactar diretamente o dia a dia do trabalhador, da Justiça do Trabalho, empresário. Nós temos um grande problema no Brasil, e não é de agora, que é a sonegação fiscal e a questão da informalidade do trabalho. Então, eu não tenho dúvidas nenhuma de que grande parte do déficit que a gente tem da Previdência Social deve-se à falta de recolhimento da contribuição previdenciária pelo empregador e também pelo fato de nós termos vários trabalhadores na informalidade que ainda não foram incluídos pelo sistema da Previdência Social. Eu acredito que, se nós tivéssemos meios mais eficazes para cobrar essas contribuições previdenciárias, se nós tivéssemos meios legais para atrair para a inserção desses trabalhadores informais, trabalhadores autônomos, eventuais, diaristas, se a gente criasse mecanismo, legislação, para poder atraí-los da importância deles fazerem parte do sistema da Previdência Social, eu acredito que a gente poderia ter aí as contas mais equilibradas. Então, esse é um dos grandes problemas que a gente vê diariamente lá na Justiça do Trabalho. Há também aí uma, não só da sonegação, também uma questão cultural brasileira, que precisa, uma questão que parte aí desde a educação, desde a conscientização, a importância, de uma legislação previdenciária, de um seguro previdenciário, mas eu acredito que isso, até por esse aspecto também, a reforma traz atenção, chama atenção. Hoje você vê em todas as redes sociais, em todos os lugares, o que se comenta é a reforma da Previdência. Então, eu acredito que, por esse aspecto também, ela vai ser importante, porque está chamando, o assunto da ordem do dia, lá no cafezinho, lá no boteco, no vizinho, na padaria, todo mundo tem falado sobre isso. Então, quanto aos benefícios diretamente ali ligados ao contrato de trabalho, que pode ter alguma repercussão, nós temos... eu já adianto aqui que alguns benefícios não sofreram nenhuma alteração com a reforma da Previdência, como, por exemplo, o salário família, o salário maternidade e o auxílio acidente. Então, o trabalhador ele vai continuar aí recebendo esses benefícios previdenciários da mesma forma como ele recebe hoje. Não há alteração nesses três benefícios, também no serviço social e na reabilitação profissional. São benefícios que não foram alcançados, contemplados por essa reforma da Previdência. Houve uma discussão se teria ou não acabado, contemplado o abono salarial, o PIS. Houve aí algumas notícias, até de pessoas...
maldosas que muitas vezes querem, ao invés de ajudar, de criar uma crítica construtiva, porque pode ser que eu seja a favor, pode ser que eu seja contra a reforma da Previdência, mas o importante é que a gente seja honesto nas nossas colocações e faça críticas construtivas para que haja melhora, né? Então, de forma alguma, o PIS vai ser acabado com a reforma da Previdência, ele vai ser mantido, né, o abono salarial. O que houve foi uma alteração na forma de pagamento, né? Se hoje, né, recebe o PIS, o trabalhador que recebe até 2 salários mínimos, esse valor diminuiu. Então, só vai ter direito ao PIS aquele trabalhador que recebe até R$ 1.364,43. O valor continua de 1 salário mínimo. Então, o PIS não foi acabado, também o seguro-desemprego. Havia uma discussão e até uma proposta inicial do presidente da República com relação da equipe do governo que apresentou a reforma, com relação ao FGTS e à multa de 40% sobre o FGTS. Né, havia na proposta inicial, né, um dispositivo lá que dispensava o empregador do pagamento da multa de 40% do recolhimento do FGTS para o trabalhador empregado que já havia se aposentado voluntariamente. Ou seja, aquele empregado que está trabalhando, tem um contrato de trabalho, ele se aposentou voluntariamente, ele cumpriu os requisitos da aposentadoria voluntária e ele continua trabalhando. Então, para esse trabalhador que continua trabalhando, havia uma proposta de acabar com a multa de 40% e com os depósitos do FGTS. Isso também foi retirado, não entrou nem na votação lá, no texto que consta que foi enviado para o Senado. Então, não há nenhuma alteração com relação ao fundo de garantia, com relação à multa de 40%, com relação ao seguro-desemprego. Né, o PIS só mudou aí a questão do valor, né, de quem passa a ter direito. Outra alteração que teve diz respeito ao auxílio reclusão, que é aquele auxílio que é pago para os dependentes, né, do segurado que encontra-se preso, né, recluso. E então houve uma diminuição, né, só vai receber o auxílio reclusão para aquele segurado que tenha rendimento mensal até 1 salário mínimo. Então, se ele recebe mais de 1 salário mínimo, não vai ter direito ao auxílio reclusão. E isso também consta dessa proposta. Quanto ao auxílio-doença e aposentadoria por invalidez, eu vou apenas aqui fazer a consideração de que houve uma alteração com relação ao nome, ao conceito que se dá de auxílio-doença, passou para incapacidade temporária para o trabalho, e a aposentadoria por invalidez, ela está sendo denominada de incapacidade permanente para o trabalho. Né, houve alguma mudança na forma de cálculo, né, e acredito que os colegas devam entrar melhor nesse assunto aí, mas houve pequenas alterações nesses benefícios. Então, o que a gente observa aqui com relação à Justiça do Trabalho, né, a gente há uma preocupação muito grande, né, inclusive, né, das associações de juízes, né, de juízes federais, né, da AMATA, da Justiça do Trabalho, que tem acompanhado, né, esse projeto, essa proposta, né, é para que a gente consiga, né, criar mecanismos, né, para que haja uma conscientização da sociedade, né, no que diz respeito aos recolhimentos previdenciários. Esse é um problema sério que nós temos na Justiça do Trabalho. Né, a gente sabe, né, da estrutura deficitária que muitas vezes, né, os órgãos da Previdência contam, né, com relação à execução dessas contribuições previdenciárias. Né, nós temos lá na Justiça do Trabalho, né, inúmeras execuções de contribuições previdenciárias, né, de processos que estão parados, né, às vezes não encontra bens. Então, essa questão, né, de regularização da contribuição previdenciária é uma questão assim, importante, porque não adianta a gente ir fazendo reforma trabalhista, a gente ir tirando direitos do trabalhador, a gente restringindo os direitos dos trabalhadores, se a gente não correr atrás daqueles que devem à Previdência Social, principalmente os grandes devedores, né, que
A gente sabe aí que grandes empresas, né, a nível nacional, são devedoras do INSS. Então, a gente precisa empenhar esforços para poder mobilizar esforços para cobrar essas contribuições previdenciárias, né? E um tema também que chama atenção na Justiça do Trabalho, né, que não foi contemplado pela reforma, né, e eu acredito que poderia ser contemplado ou através de lei complementar e tudo, é quando nós temos na Justiça do Trabalho, muitas vezes, é reconhecido um tempo de serviço para o trabalhador, né, e a empresa, inclusive, vai ser executada para pagar a contribuição previdenciária desse período, e esse trabalhador comparece no INSS com uma sentença trabalhista, com uma sentença reconhecendo o tempo de serviço, e o INSS não reconhece o tempo de serviço. E aí ele tem que ajuizar um outro processo contra o INSS na Justiça Federal. Então, esse também é um grande problema, porque a gente sabe que o regime agora, né, é indispensável, essa contagem de tempo de contribuição, não só a questão da idade, mas também o tempo de contribuição, e muitas vezes o trabalhador fica numa situação muito difícil. Ele já não teve a sua carteira de trabalho anotada pelo empregador. O empregador omitiu lá o registro, a formalização do contrato de trabalho. Aí ele entra com uma ação na Justiça do Trabalho, e aí ele leva testemunhas, o processo demora, ele consegue uma sentença que reconhece o tempo de serviço dele naquela empresa. O juiz do trabalho determina que a empresa faça o registro do contrato de trabalho, vai ser executada a contribuição previdenciária. E aí ele pega essa sentença, pega a carteira de trabalho, chega no INSS, e muitas vezes o INSS não reconhece aquilo como tempo de contribuição, e aí ele tem que entrar com um novo processo lá no Justiça do Trabalho, contra a autarquia, para buscar o reconhecimento, e muitas vezes até para fazer prova de novo. E a gente sabe, né, a dificuldade que é de mover o judiciário, né, a questão da demora, até uma sentença, o processo transitar em julgado. Então, são questões também que poderiam ser abordadas aí, que eu trato de suma importância para o trabalhador, né, no que diz respeito à Justiça do Trabalho. Então, assim, meu tempo já se esgotou aqui. Eu espero ter passado aqui para vocês apenas, aí, como eu disse, alguma noção geral, né, do que é a reforma e as suas repercussões no direito do trabalho. E, com certeza, os outros dois colegas que virão aqui vão poder entrar em maiores detalhes quanto aos benefícios e aquilo que vai ser objeto de reforma. E, para finalizar mesmo aqui, né, eu queria, né, invocar mesmo o Salmo 119, ali, né, foi recitado aí pelo presidente da Câmara mesmo, né, que só mesmo a palavra de Deus para trazer iluminação aí para nós nesse momento tão delicado que a gente tem vivido na nossa nação. Muito obrigado e boa noite. Gostaria de lembrar a todos que, no final, nós estaremos abertos a perguntas. Eu gostaria de convidar, nesse instante, o doutor Marcelo Segato Moraes, agradecer a sua presença, pela sua participação aqui nesta noite. Lembrar que teremos ainda, no encerramento, o doutor Alexandre Magno, e convidar agora o doutor José Rodrigues Queiroz para fazer as suas colocações, também no mesmo tempo do doutor Marcelo Segato. Por favor. Boa noite a todos. Na pessoa do presidente dessa sessão, Hélio Ferraz Baiano, cumprimento a todos os parlamentares, vereadores aqui presentes, já nominados anteriormente. Cumprimento a nossa presidente Ângela, pela qual estendo os cumprimentos a todos os advogados. Doutor Alexandre Magno, também cumprimentando aos advogados públicos aqui presentes. Doutora Simone, pela organização do evento, representando aqui os servidores municipais. Doutor Marcelo Segato, representando aqui o Judiciário Local, parabéns pela palestra que antecedeu. Também
o presidente do Sindicato de Transportes, Célio Moreira, representando aqui a classe trabalhadora e também representando a classe trabalhadora e o executivo, o gerente regional do Ministério do Trabalho, Juraci Reis, que aqui está presente, e todos os demais colegas e a população presente. A minha missão aqui é falar um pouco da reforma, e eu trago inicialmente algumas reflexões, e a gente vai passar como é o sistema atual e como pode ficar, que é quase uma certeza, nós já sabemos que a proposta está quase que aprovada, né, o cenário político assim direciona, mas por quê? Qual a motivação dessa reforma? Né? Esse é o primeiro ponto, é o déficit. Poxa, como eu tenho déficit se eu tenho dinheiro na minha conta? Essa é a primeira reflexão. A própria ANFIP, que é a Associação Nacional dos Auditores Fiscais, portanto, Receita Federal, são agentes da Receita Federal, através de estudos e até do estudo da Maria Lúcia Fotarelli, que é uma economista ligada ao órgão, à associação, eles relatam aqui... Né? Eu não... Presta o... Deixa eu passar o... Vejam bem, na verdade, esse cálculo, que é um cálculo razoável, onde eles consideram que, em 2005, tinha 72 bilhões credor. E aí, para não ficar enumerando, mas sempre aí, ó, 76 bilhões em 2011, 82, e é o último que é relatado, cai um pouco, de 55 bilhões em 2014 para 11 bilhões em 2015. E aqui, no cálculo do governo, né, ele não considera algumas peculiaridades. Por exemplo, como bem mencionou o colega que antecedeu, o doutor Marcelo, as execuções previdenciárias na Justiça do Trabalho. Há bilhões ali que são recolhidos que não estão nessa conta do governo. Ora, se é recolhimento, ainda que tardiamente, decorrente de uma sentença de reconhecimento de um vínculo, que reconhece uma relação de emprego, é contribuição previdenciária, por que não está na conta? Então, há algo aqui a ser aprofundado. Então, além disso... Não entra nessa conta do governo. As receitas de prognósticos, que são os concursos de loteria, PIS/COFINS, e ele entra também, ele entra com a contribuição do servidor, mas com a contribuição patronal da União, ele não entra, ou dos estados e municípios. Então, há algum equívoco aí, para não dizer algo mais ousado, no sentido que a conta não fecha. E, na verdade, ela é positiva, né? Não sou contra uma reforma, né? A militância da advocacia não é contra, acredito que na maioria não é contra uma reforma, mas precisa ter uma motivação mais razoável, um estudo mais aprofundado. Né? Em contrapartida, nós temos renúncias fiscais pelo governo anterior, e já começa no atual. Numa simples conversa em rede social, o governo atual teve uma renúncia fiscal diminuto de 50 milhões de reais numa alteração de alíquota de games. Games, para mim, é supérfluo. Não sei se todo mundo concorda, mas há renúncia. Então, eu estou economizando ou passando a conta para o trabalhador, enquanto eu estou tendo renúncias fiscais para os grandes devedores, que é um grande problema. Tá? Os 500 maiores devedores, esse estudo está aí, o que deve menos, que é o número 500 da lista, 80 milhões. O que deve mais, 3 bilhões. Então, são bilhões que estão aí navegando. Ah, está em discussão fiscal... Está no CARF, ué, vamos abrir negociação, tem tanto de meio para resolver isso. E o que é mais grave? O problema é de arrecadação, como muito bem falou o doutor Marcelo. As empresas não recolhem, o autônomo não recolhe, o pipoqueiro não recolhe, o mecânico não recolhe. Quem é autônomo aqui, por falar nisso? Autônomo, sem vínculo de trabalho com algum órgão, algum empregador. Um, dois... 3, 4, 5, 6.
Quantos recolhem? Ué, tem mais que recolhe do que... Então mudou o cenário. Mas, enfim, não deu certo a simulação, mas tudo bem. Mas a gente tem aí, né, o conhecimento público e notório, talvez a pergunta minha não foi tão bem elaborada, é que 50% dos autônomos não recolhem. Então, nós temos um problema de arrecadação, de renúncia. E por que a reforma não veio com esse pacote de arrecadação, de incentivo, a formalização, que bate lá na vara do Dr. Marcelo e dos colegas dele, né, que bate no nosso escritório e falou, o cara que trabalhou para o cara 30 anos, não tem um recolhimento, como é que ele aposenta? Só Deus na causa, né? Já falamos de Deus aqui em alguns momentos. Então, e, além disso, temos a DRU, que o Célio Moreira muito bem lembrou. Gente, se eu não tenho dinheiro no bolso, como é que eu tiro no bolso? Dinheiro do bolso. Era 20%, ficou interessante, passaram para 30%. E sabe qual é a proposta de economia do nosso excelentíssimo ministro Paulo Guedes? Era um trilhão, agora acaba para 900 e pouco, em 10 anos. Em 20, ela passa para 4 trilhões. Veja que ela é 1 trilhão em 10 anos, e mais 10 anos ela quadriplica. A DRU vai atuar aí. E qual que é o prejuízo da DRU? O que se faz com a DRU, para a gente deixar claro? É uma receita desvinculada da Previdência. Tira para outros setores. É um cheque ao portador. Perceberam? O dinheiro está quadruplicando para sair da Previdência. E por que querem reformar a Previdência? Porque tem muito dinheiro lá. E é fácil jogar a carga para o pobre trabalhador. É mais fácil? Não, é mais fácil. Então, a gente, feita essas críticas iniciais ou reflexões, que a gente acredita que tem que ter uma política de arrecadação, por exemplo, devedor de alimentos. A hora que bloqueia a CNH, a carteira de motorista do cara, ele paga alimentos. Mas se põe ele preso 90 dias, ele não paga. Cultural. Se o cara deixar de dirigir o carrinho dele com as prestações dele, talvez ele pague a GPS, como autônomo, como mecânico, como advogado. Nós precisamos criar mecanismos. E essa política tem que ser inserida na reforma. É só uma ideia que eu tive. A gente está aqui para discutir ideias. Pode ser que essa ideia da CNH não seja boa. Pode ser que a gente bloqueie o cara para votar. Votar é obrigatório. Fazer concurso público. Acessar algum sistema público. WhatsApp, boa, boa. Já recolheu tudo, parabéns. Essa foi ótima. Agora apagou, né? Pois bem, aí nós vamos trazer um panorama de como é hoje. Hoje nós temos a aposentadoria por tempo de contribuição, que em regra é 30 anos para a mulher, 35 para o homem, com a aplicação do fator previdenciário, que é um cálculo que leva a expectativa de sobrevida e o tempo, e reduz a situação do cara mais ou menos em 30%, 35% em média. Né? Não dá para entrar nesse assunto. A aposentadoria especial, que é aquele trabalhador que está exposto aos agentes hostis, ou os agentes perigosos, ou insalubres. Né? Ele aposenta mais cedo para tirar esse cara mais cedo, para que ele sobreviva, porque senão ele morre lá no trabalho perigoso. O doutor Marcelo já falou, auxílio reclusão e pensão por morte, aposentadoria por idade e a invalidez e auxílio-doença. Hoje, esses benefícios são calculados pela média de 80% dos maiores salários de contribuição. E, na verdade, a proposta vem para reduzir. A média de cálculo vai ser para 60%. Já perdemos 40%. Quem está pagando a DRU de 30%? Está pagando 30% mais 10%. Estamos pagando é 40%. Não sei, é só um comparativo. E algumas particularidades. Hoje temos a aposentadoria por idade, que é 65 para o homem e 60 para a mulher. E aí foi mantido, né, a gente vai falar depois, a aposentadoria do segurado especial, que é 60 homens, 55 mulher e 15 anos de comprovação de tempo de serviço. Hoje não é necessário contribuir. É o segurado especial. Ele trabalha, não tem recolhimento, um mercado muito informal,
uma realidade muito distante da questão fiscal, de arrecadação, o cara vive de subsistência. Nós estamos falando de pequeno trabalhador rural, não é o latifundiário. Os professores, né, que deveriam ser mais valorizados, fazendo esse registro, 30 anos para homem e 25 para mulheres. Nós já temos a regra de transição da emenda constitucional 20, que a gente chama popularmente de aposentadoria proporcional, que o homem pode aposentar com 30 anos, desde que tenha 53. E a mulher, 25, com idade mínima de 48. Esse benefício já reduz para 70%. Veja que na emenda constitucional 20, a regra de transição veio para 70%. Já agora abocanhou 40%, porque prevê 60%. Esses são os benefícios na atualidade, né, sem a reforma. Aqui eu quero fazer um destaque, né, sobre a inconstitucionalidade da reforma contra a aposentadoria especial. O artigo 25, parágrafo 2º, da PEC 06, 2019, ele está prevendo que tem que ter efetivo prejuízo à saúde. Ou seja, eu tenho que ficar doente, eu tenho que ficar sequelado para aposentar. Só voltando no tema, o que é aposentadoria especial? Né, já falei um pouco. É aquele trabalhador que está exposto a agentes nocivos, que fazem mal à saúde, ou perigosos, né, que ele trabalha. Ele pode aposentar com 15 anos de serviço, 20 ou 25. Imagine o trabalhador que trabalhar na plataforma de petróleo ou minerador no subsolo a metros ou até mais de quilômetros, aí, algumas minerações são bem profundas, fica lá 30, 60 dias confinados, ainda ganha o pai de chifre, a hora que chega em casa, ele já sabe, né, que tem um sócio, já faz mal à saúde. Né? Ele tem que ter, e essa efetivamente prejuízo, ele tem que ficar doente. Olha, a ideia da legislação é retirar esse cara mais cedo para ele não ficar doente. É proteção à vida, à saúde, constitucionalmente garantido. Olha a inconstitucionalidade disso. A hora que eu coloco a idade, na verdade, a proposta está colocando idade de 55 para aquele que trabalha 15 anos, que é mineração, a situação mais perigosa ou mais nociva. Aquele que trabalha, que tem direito a aposentar com 20, 58. E aquele que trabalha, que tem direito a trabalhar 25 anos e aposentar, 60 anos. Gente, 60 anos o cara já está ruim. Ele está de bengala. Como é que ele vai trabalhar? Está extinguindo o benefício. Poderia ser uma proposta... Ah, 15 é pouco? Pode ser. Por que não põe 20, 25 e pronto? Não sei. São coisas que precisavam ser vistas. Você aumenta 5 anos. 5 anos o cara aguenta. Mas você põe a idade de... Porque você também é o seguinte, o trabalho perigoso também não pode para o menor. Vamos imaginar que ele começa com 18 anos. Ele fica na mineração, lá no subsolo, trabalho mais perigoso possível por 15 anos. Né? Vamos pôr 20, 35 anos. Aí ele tem que ficar até 55, mais 20. Não tem lógica. Então, essa proposta... E outra, não tem regra de transição para isso. Essa proposta, ela traz uma insegurança jurídica, não pode converter o tempo, hoje existe a conversão de tempo, né? É contrária à proteção da saúde do trabalhador e à dignidade da pessoa humana. Não tem como. Essa é uma reflexão, né, que a gente traz, e aí adentrando aí ao principal tema da reforma, redução de renda. Hoje, como é que é? 80% da média salarial, né, nos benefícios de aposentadoria por tempo e condição. E aposentadoria por idade, 70%, mais 1% a cada 12 meses. A invalidez, 100%. A invalidez vai para 60%. A regra é toda, todos os benefícios. Isso é substitutivo de renda, o cara não consegue trabalhar, e ele precisa de remédio, ele precisa de um tanto de coisa, saúde é precária, e aí eu reduzo 60%. Como é que faz? Né, o auxílio doença hoje é 91%. A especial é 100%. A grande vitória aí foi que o BCP Loas, né, que a gente, o Célio Moreira já falou, eles estavam querendo colocar uma renda de R$ 400. Não tem como. Ficou no salário mínimo. Ufa, passou, né? E como ficará essa renda, gente? Vai ser 100% do salário de contribuição de julho de 94. Né? Usa todo o cálculo e vai ser 60% da renda. O que, que acontece? Requisitos mínimos de idade, 62 para mulher
e 15 anos de contribuição, certo? E 65 anos de idade para o homem e 20 de contribuição. É, ainda vai ter acréscimo de 2% a cada ano de contribuição que ultrapassar 20 anos para aumentar aqueles 60%. Gente, vai ser renda mínima, 60%, porque quem tem mais de 20 anos de contribuição e que aposenta por idade? A gente custa chegar a 15 hoje, 15 anos de serviço, você provar que o cara tem 15 anos de serviço. Oh. Então, o grande escape aí, oh, a grande economia está na renda. E aí criaram três regras de transição. A regra 1, que hoje é até conhecida, a regra de pontos, 86-96. Soma-se a idade e o tempo de serviço. Para a mulher, se atingir 86 pontos, apresenta-se a regra atual, e não a da reforma. E para o homem, se atingir 96 pontos, somando a idade de 35, e mais a idade mais o tempo de serviço, atingir 96 pontos. Em 2020, aumentará um ponto, né, para cada ano. Ou seja, a tabela é progressiva, você quase que não atinge. Regra 2. Para homens, 35 anos de tempo de contribuição e 61 anos de idade. Mulheres, 30 anos de contribuição e 56 anos de idade. A partir de 2020, aumenta 6 meses a cada ano. É o aumento gradativo da idade. Regra 3. Até que ela é interessante. Quando a gente falou da emenda 2098, a grande reforma lá do governo Fernando Henrique, lá o pedágio era 40%, aqui já é 50%. Ou seja, aquele cidadão que está com um homem, 33 anos, e hoje ele aposenta com 35, faltando 2 anos, ele vai ter que contribuir mais 50%. Essa é a regra do pedágio. Ou seja, faltam 2 anos, 50% de 2 mais 1. Eu vou ter que ficar mais 1 ano no sistema. Parece razoável. Está, né, deixando o cara, até que essa aqui não é muito ruim, não. Mas o problema também é que ela é 60%. Né, pode chegar a 60%. Não é isso. Não há regra de transição quanto a esse pedágio. Não tem. Sobre a renda, como é que vai ser a renda desse cara? Não tem. Vai ser nos 60%. Se ele não atingir isso, teria que ter uma transição nisso também. E aí o nosso professor, né? Hoje o professor é 25 anos mulher, 30 homem, sem implemento, sem necessidade de idade. Aí eles criaram a pontuação de 81 para mulheres e 91 para homens em 2019. Aí vai aumentando um ponto a cada ano até atingir 92, e em 2030, e 100 para os homens em 2028. Aí ele incrementa, idade mínima de 51 para a mulher, né, e 54 para o homem, em 2019. Aumenta um ano até atingir 57 pontos. Então, são regras de pontos, regra de idade. A gente vai ter que ficar aqui, pegar casa a casa para ver. E o que eu acho incompatível, porque aquele outro pedágio da aposentadoria comum, que não é do professor, ele deu um pedágio de 50%. E aquele professor que tem, faltando pouco tempo, ele deu um pedaço de 100% aqui. Já estamos acabando com o professor de novo. Ele tem que dobrar o tempo que faltava. A professora que está com 23 anos, ela aposenta com 25, falta 2, ela vai ter que ficar mais 4. Tem que dobrar. 2 vezes 2, 4. Não parece razoável esse ponto aqui. A grande resistência, ou grande barreira que se coloca, é colocar idade em todos os tipos de benefício e regra de pontos. E aqui a gente volta aqui só para finalizar, a aposentadoria do trabalhador rural. Ela não vai ser sem a contribuição. A partir da reforma, ela tem a contribuição de 2,1 sobre a produção rural daquele trabalhador. Parece razoável, mas a gente precisa de quê? Política de arrecadação. Quem sabe a cooperativa retém, que o produtor não sabe recolher, não tem informação. Infelizmente, nós temos um problema cultural. Mas aí, a proposta inicial era pior, porque aumentava o tempo, unificava para 60 anos, e entre homem e mulher, agora manteve 15 anos,
60 homens e 55 mulheres. Os policiais federais e do Distrito Federal, que são federalizados, né? Homem, 53 anos e 30 anos de serviço. Mulher, 52 anos de idade e 25 de serviço. Pensão por morte, hoje é 100%. Aqui eu vejo até uma justiça razoável, porque hoje você pode acumular benefícios. Você receber um de 5 mil e seu marido recebe 5 mil, você vai receber 10 mil, pode acumular. Não parece se diminuir uma cabeça, né, para comer dentro de casa, a renda fica maior. Não parece razoável. Parece que há um equilíbrio aqui. É que a renda vai ficar 50% para mais 10% a cada dependente. E não tem a reversibilidade de cotas. O que acontece? Hoje tem 3 membros na família. Cada um recebe 33%, por exemplo. Um falece ou deixa de ter o direito, essa cota desse vai para os outros dois. Incorpora. Ou seja, fica lá. Não parece justo. Aqui, o que vai acontecer sobre a acumulação? Aquele que já recebe um benefício e que vai ser pensionista, eu sou aposentado, por exemplo, Deus me livre e guarde, minha esposa falece, se o meu benefício for de até um salário mínimo, eu vou receber 80% da pensão. Se for de 2, 60%. Até 3, 40%. E se o meu benefício for de 4 salários, hoje R$4.000 aproximadamente, eu vou receber 20%. É uma progressão, parece trazer um certo equilíbrio, porque antes recebia na totalidade. Então, visa também dar um equilíbrio no sistema. O que eu quero dizer nesse momento de reforma, de mudança, é que a gente precisa fazer estudos, fazer um planejamento previdenciário, no sentido de saber onde o cara se encaixa, onde o cidadão se encaixa, para saber se ele tem já o direito adquirido, se ele tem tempo para aproveitar a melhor regra. E finalizo, deixando a reflexão, senhores, porque sem política de arrecadação, 50% de formalidade, devedores, renúncias fiscais, acho que a gente vai ficar perdido aí como zumbis, como mortos-vivos. Eu temo que uma fatia da sociedade vai ficar sem benefício, sem emprego, doente e mendigando na rua, talvez sujeito a drogas e, como disse, como zumbis. São essas considerações. Agradeço a atenção de todos. O senhor presidente da Câmara, vereador Hélio Ferraz Baiano, pede ao cerimonial que registre a presença do vereador, também advogado, Adriano Zago. Agradecemos ao doutor José Rodrigues Queiroz pela bela explanação, ele que é especialista em direito previdenciário e que falou aqui em nome da OAB. E passamos, então, a palavra, finalmente, ao doutor Alexandre Magno Borges, que é procurador federal do INSS, para suas considerações. Obrigado. Pessoal, boa noite. Queria agradecer mais uma vez o convite, particularmente na pessoa do meu ex-aluno e grande amigo Vitor. Cumprimento na pessoa do presidente da mesa, vereador Baiano, todos os demais presentes. E me apresento rapidamente. Eu sou procurador federal, já há 17 anos, e gostaria, ao longo dessa exposição, de recuperar alguns trechos das falas das pessoas que me antecederam.
A primeira que eu vou recuperar agora há pouco é da doutora Ângela. Doutora Ângela comentou que há mais de 30 anos se comenta em reforma da Previdência. Eu acrescento uma informação. Há mais de 30 anos, nós temos pelo menos uma reforma da Previdência por ano. Há mais de 30 anos, nós temos pelo menos uma por ano. Não houve presidente da República que não tivesse mexido em algum aspecto da Previdência Social brasileira. Nunca, jamais. Só para vocês terem uma ideia, há 30 anos atrás era possível a pessoa se aposentar com um ano de contribuição. Um ano de contribuição. O decreto 83.080 já previa isso. E aqui eu gostaria também, antes de iniciar propriamente a minha palestra, de resgatar uma fala do Dr. Célio Moreira. Eu não venho aqui falar na condição de representante do governo. Eu venho aqui falar na condição, sim, de um procurador federal, de um servidor público que já lida com matéria previdenciária há quase duas décadas, mas venho falar também na condição de estudioso do tema. Estou doutorando em gestão pública, sou mestre em gestão pública, sou mestre em direito público. Venho falar na condição de acadêmico, de pesquisador, e mais do que isso, venho falar na condição de cidadão, na condição de uma pessoa com um pouco mais de experiência nessa disciplina e que, talvez, por conta disso, tenha condição de fornecer uma ou outra reflexão crítica um pouco mais fundamentada. Nem de longe sou dono da verdade. A palestra que eu preparei era razoavelmente extensa. Não vou chateá-lo com essas informações. A minha intenção, nesse momento aqui, é tentar traduzir os termos técnicos, traduzir a reforma da Previdência, traduzir o juridiquês para quem não é da área, e mesmo para quem é da área, para quem não é da área previdenciária. Eu não sei quanto a vocês, mas eu tenho uma dificuldade gigantesca em lidar com assunto chato. Eu tenho verdadeiro pavor de lidar com assunto chato. O que não me chama atenção, rapidamente eu tento me desvencilhar disso. A memória acaba, eu levanto da mesa para tomar uma água, para tomar um café, ou qualquer outra coisa diferente. A reforma da Previdência é um assunto muito árido. E a minha ideia aqui é tentar trazê-lo, transformá-lo em um assunto não agradável, mas pelo menos mais palatável, pelo menos mais possível de ser digerido por vocês. Tá? Bom, algumas dessas informações iniciais já foram consumidas, já foram abordadas anteriormente. Peço desculpas aos colegas que são da área do direito, porque eu acredito que algumas informações são necessárias, principalmente para quem não é da área do direito. E peço desculpas àqueles que não são da área do direito, porque algumas matérias não são possíveis de ser traduzidas. Quando a gente está diante de uma palestra, de um público desse, tão heterogêneo, tão qualificado, mas tão heterogêneo, a gente, infelizmente, tem que pedir essas licenças, né? A primeira consideração que eu faço é a seguinte. Bom, Dr. Marcelo falou, lembrou muito bem, que a reforma da Previdência é uma proposta de emenda à Constituição, é uma alteração do texto constitucional. Beleza. Mas o que é a Constituição e o que são normas infraconstitucionais? Bom, de uma forma bem simples, eu vou traduzir num português mais claro possível, a Constituição é a norma jurídica mais elevada que nós temos no nosso país. Todas as demais normas só são válidas se e somente se estiverem de acordo com a Constituição Federal. Por que a emenda à Constituição, melhor dizendo, por que a reforma da Previdência é uma emenda à Constituição? Porque a grande parte da legislação previdenciária que está na Constituição e a grande parte da legislação previdenciária que está fora da Constituição. Algumas das regras mais importantes da legislação previdenciária estão na Constituição. E são exatamente essas que a proposta visa alterar. Mas vejam bem, para aqueles que são da área do direito, sabem muito bem o seguinte, olha, a Constituição é a norma que funda, que cria um país. Então, eu tenho que colocar nela só as normas mais importantes, só aquelas que são materialmente constitucionais, só aquelas cuja matéria é essencialmente constitucional.
E por que diabos previdência foi parar na Constituição? Por que diabos outras matérias, como por exemplo, um exemplo clássico que a gente dá, é de que o Colégio Pedro II, que é um colégio de educação fundamental no Rio de Janeiro, tem uma norma da Constituição que fala o seguinte: o Colégio Pedro II permanecerá na órbita federal. Por que diabos isso foi parar na Constituição? Isso não é matéria para constar nem de lei, quanto mais de Constituição. É o seguinte, aqui eu gosto de usar um exemplo bem interessante. Lá na sua casa você tem determinadas coisas que têm valor por si mesmas. Tem dinheiro, tem talão de cheque, tem cartão de banco, tem uma máquina fotográfica, para quem ainda gosta disso. Para quem não gosta só de telefone celular. Tem determinadas coisas que têm valor por si mesmo, valor financeiro por si mesmo. Essas coisas você guarda num cofre, você guarda num armário com chave, porque essas coisas elas têm que estar ali, pelo seu próprio valor intrínseco. Mas há outras coisas que não têm tanto valor por si mesma, mas a carga afetiva, emocional, a importância que aquilo tem para você faz com que você guarde no mesmo cofre. A carta da namorada, a certidão de nascimento de um filho, uma foto que você não quer perder de jeito nenhum. Todas essas coisas não têm valor por si mesmas. Você não pode perder essas coisas. Então você põe no cofre. O que que o constituinte originário, o que que o legislador de 88 fez? Gente, nós estamos falando de um período pós-ditadura, um período em que nós ficamos pelo menos 30 anos sem debates dessa espécie, de saber o que que é importante de fato para o povo brasileiro. O legislador de 88 fez o seguinte: olha, essas matérias que dizem que o trabalhador tem direito de se aposentar com tantos anos de idade, com tantos de contribuição, que a pensão é de 100% e daí por diante, essas matérias vai, não eram para constar da Constituição. Só que se eu deixar numa lei ordinária, isso não vai durar 30 segundos. Então, eu vou pôr na Constituição. Por quê? Há quanto tempo o governo está querendo aprovar essa bendita dessa reforma? Há quanto tempo? Por que que é tão difícil? Porque você tem que convencer gente demais. Você tem que convencer duas vezes um quórum qualificado na Câmara, duas vezes um quórum qualificado no Senado. Cada uma dessas votações tem um regime, a obrigatoriedade de uma quantidade mínima de sessões entre uma e a outra. Por que tudo isso? Porque as matérias mais importantes estão na Constituição, têm que ser, as decisões sobre essas matérias mais importantes têm que ser tomadas de forma refletida, pensada, discutida. Não pode ser a toque de caixa. Por que que eu faço essa observação? Uma das regras que estava na proposta de emenda constitucional e que foi rejeitada dizia, ou na verdade, tirava todas essas regras da Constituição. Todas. Havia o que a gente chama, o que a gente começou a chamar de desconstitucionalização da Previdência. Todas essas normas que aqui nós estamos discutindo, o doutor Queiroz falou agora há pouco, 35 anos, 40 anos, regra de transição e por aí vai, isso sai, tudo saía da Constituição. Tudo isso ia para a lei ordinária. E qual é a diferença entre uma emenda à Constituição e uma lei ordinária? Emenda à Constituição, você precisa de duas votações, 3/5 em cada casa. 4 votações, 3/5. Lei ordinária, 1 votação, maioria simples. Vale acordo de liderança. Todos a favor, permaneçam como estão. Está aprovado. Isso é lei ordinária. 1 na Câmara, 1 no Senado. Dá para fazer por sessão conjunta. É isso. É a brincadeirinha, é o exemplo, é a parábola de guardar no cofre e guardar na gaveta sem tranca. Se essas normas estivessem na gaveta sem tranca, nós não estaríamos discutindo nada disso aqui. Podem ter certeza. Tudo isso já tinha passado por cima de todo mundo há muito tempo. Bom, uma outra informação inicial também importante é, aqui, quem não é do direito vai ter um pouquinho de paciência. A Seguridade Social é uma palavra que representa um gênero, do qual são espécies saúde, assistência e previdência social. Seguridade Social é a ideia de uma rede de proteção da saúde e do trabalho.
A saúde é autoexplicativa, todo mundo conhece, o sistema público de saúde. A assistência, ela é materializada nos programas sociais, como Bolsa Família, Bolsa Escola, e assim por diante, Vale Gás. E a previdência social que nós estamos discutindo aqui hoje. Por que que eu faço essa observação? Gente, existem duas formas de custeio dos programas da Seguridade Social, ampla. Da Seguridade, Saúde, Previdência e Assistência. Um é o sistema contributivo e o outro é o sistema não contributivo. Que diabo que é o sistema contributivo? O sistema contributivo diz o seguinte: para que você tenha direito a um benefício da Seguridade Social, você precisa comprovar que verteu contribuições para o sistema. É como se fosse um seguro de verdade. Você só tem, você bateu o carro, você só tem direito a receber do seguro, você pagou o prêmio em dia, não é assim? A lógica do sistema contributivo é essa. O sistema não contributivo diz o seguinte: basta que você preencha determinados requisitos, e não necessariamente contributivos, para que você tenha direito ao benefício. Algum de vocês aqui já procurou atendimento na saúde pública? Mesmo que não tenha procurado, vocês sabem que qualquer um de vocês pode ir lá, não sabe? Quando você passa lá na porta, na triagem, alguém te pergunta se você paga INSS? Se você paga algum seguro privado, ou se paga, você paga os seus impostos em dia? Alguém te pergunta isso? Não. Porque para ter direito à saúde, basta você necessitar e se apresentar ao serviço público de saúde. Para ter direito a um benefício assistencial, a lógica é a mesma. Para que a pessoa tenha direito ao Bolsa Família, basta que ela preencha aqueles requisitos da renda familiar, de frequência à escola e por aí vai. Ninguém pergunta se a família, ou se a criança, ou se o adolescente, paga a previdência, se está com os impostos em dia, nada disso. Então, dos três, quem é o único contributivo? A previdência. Então, eu vou falar de novo, porque isso aqui é um raciocínio importante para a gente entender a tônica da reforma e resgatar com isso a informação do Dr. Queiroz. Mas, espera lá, dos três pilares da Seguridade, o único que é contributivo é a previdência. E é o único que tem déficit? Não tem alguma coisa estranha nesse discurso? É mais ou menos assim. Dos três filhos, o único que trabalha fora é a previdência. É o único que leva dinheiro para casa. Mas é o único que toma cacetada na cabeça do pai porque está devendo mais do que traz para dentro de casa. Todas as outras despesas são pagas pelo pai. Brincadeiras à parte, é o seguinte: os outros programas da Seguridade Social, eles são financiados com recursos de impostos, do imposto de renda, do ITR, da COFINS, do PIS e por aí vai, né? O pagamento de benefício previdenciário, ele é custeado, primeiro, sim, com base em contribuições do segurado, mas também com base em outras receitas. Não parece estranho você dizer que dos três, o único que tem déficit é a previdência? Não parece que a questão deveria ser, nas palavras do Dr. Queiroz, um pouco melhor elaborada, ou é que esse debate deveria ser um pouco mais amplo? Bom, uma última informação dessas informações iniciais é a respeito dos sistemas de repartição e de capitalização. Como é que isso funciona? É o seguinte, vocês sabem como é que é pago o benefício previdenciário hoje? Hoje, nesse exato momento, como é que é pago? O governo passa a sacolinha, né? Recolhe todos os impostos e contribuições previdenciárias, coloca no caixa, e depois tira do caixa e paga cada um que tem direito ao benefício previdenciário. Assim, fluxo de caixa. Esse é o sistema de repartição. A lógica desse sistema é de que a geração que contribui hoje paga o benefício da geração que hoje está aposentada. E assim sucessivamente. Então, o filho paga a aposentadoria do pai, da mesma forma como o pai pagou a aposentadoria do avô e o avô pagou do bisavô. Princípio de solidariedade entre gerações. Esse é o princípio da repartição. Já o sistema de capitalização é um sistema semelhante à poupança. Quando você compra um título de capitalização lá no baú da felicidade, do Silvio Santos, o que era a lógica daquilo lá?
um determinado percentual, um valor que você comprava, o valor que você colocou naquilo lá, ia para uma conta vinculada. Aquela conta era só sua, só sua. E depois de um determinado tempo, né, lá no Silvio Santos, se não me engano, era um ano, sei lá, alguma coisa assim, você resgatava, você recebia de volta o seu dinheiro. Não era do seu pai, do seu avô, do seu tio, do seu sobrinho, não era outra contribuição, era a sua, que ficou depositada no banco e depois, de um determinado tempo, você recebe essa contribuição. Perceberam como é diferente? Somos diferentes os dois sistemas? Tá? Por que, que eu digo, fiz esse esclarecimento? Uma das pedras de toque da proposta inicial do governo era a instituição do sistema de capitalização, e ela também não passou. Vamos lá. E aí, a reforma é realmente necessária? Primeiro, em relação ao servidor público federal. Esse assunto ele é mais ou menos o seguinte. O servidor público federal ele paga hoje 11% de tudo que ele recebe, sem teto, qualquer servidor público federal, 11% de tudo que ele recebe vai para o Caixa da Previdência, como contribuição. E aí o governo faz a conta. Isso dá mais ou menos, hoje em dia, alguma coisa perto de 30 bilhões. O governo faz a seguinte conta. Olha, eu arrecado 30 bilhões e pago 62 bilhões. É metade. Beleza. Grande déficit da Previdência Pública do servidor. Aqui eu ainda não estou falando de regime previdenciário geral, que é administrado pelo INSS. Tudo bem. Só tem um problema. Quando um empregado com carteira assinada, né, quando um empregado tem carteira assinada, ele paga um valor na contribuição previdenciária. Lá no lerite dele vem destacado. 8, 9, 11%, dependendo da faixa de salário. Aquele valor da contribuição é descontado do lerite dele e vai para o caixa do governo. Além dessa contribuição, qual outra que vai junto, que também é obrigação do empregador? A contribuição patronal, que é mais ou menos o dobro. Concorda? A do empregado é 8, 9, 11, a do patrão de cara é pelo menos 20, dependendo da atividade econômica é um pouco mais, 22,5, 25. Não parece estranho também o governo falar que tem déficit na previdência do servidor público? Não parece que é a mesma conta lá dos três filhos, só um trabalha fora? Mas espera lá. Quando você calcula o déficit da previdência do setor privado, você olha todas as contribuições do patrão e do empregado. Você não é meu patrão? Eu pago 11. Você não tinha que pagar pelo menos 11, então, para falar que está próximo à conta? Se a conta é de 30 para 62, o déficit da previdência do serviço público não é bem esse. Ele é, no mínimo, a metade do déficit que se calcula. Então, pessoal, além de analisar os números para se entender previdência, é muito importante ver quais são esses números. O que, que eu estou comparando? Só posso comparar laranja com laranja e banana com banana. Não tem sentido comparar coisas diferentes e dizer que por isso tem descompasso. Bom, e em relação ao regime geral da Previdência Social. Aqui eu vou mostrar o nome daquilo que o doutor Queiroz já adiantou que existe. O artigo 195 da Constituição diz o seguinte, a Seguridade Social será financiada por toda a sociedade, de forma direta e indireta, nos termos da lei, mediante recursos provenientes dos orçamentos da União, Estados, Distrito Federal e Municípios, e das seguintes contribuições. Vocês já acharam uma fonte de receita nesse caput? Qual que é a primeira fonte de receita da Previdência Social? Orçamento fiscal. É fonte de receita da Seguridade Social, sim, senhor. É, sim, senhor. A própria Constituição estabelece isso. Mas, além do orçamento fiscal, quer dizer, por força da norma constitucional, todos os entes da federação são obrigados a tirar dinheiro do bolso e colocar na Previdência, sim. Não é favor, não é caridade. Isso é obrigação, não é constitucional. Além dessas, existem as outras contribuições sociais. No primeiro inciso, a contribuição do empregador, da empresa e da entidade equiparada na forma da lei, incidentes sobre a folha de pagamento e demais rendimentos do trabalho, receita e faturamento, lucro. No 2, do trabalhador e demais segurados da Previdência, não incidindo contribuição sobre aposentadoria e pensão. 3, concurso de prognósticos, que é loteria,
4, do importador de bens e serviços no exterior. Beleza. Então, aqui nós separamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 fontes de custeio da Previdência, grosseiramente. Beleza. E como é que a gente faz o cálculo do déficit da Previdência? Como é que o governo faz o cálculo do déficit da Previdência? Ele pega o inciso 1A e só. Não é estranho? A Constituição não falou que tudo isso é fonte de receita da Seguridade Social? Falou. Então, por que, que na hora de fazer a conta eu pego só uma parte? É mais ou menos assim, o fulano ele tem dois empregos, um de manhã e um de tarde, ele tem que fazer isso para pagar as contas dele. Só que quando chega no fim do dia, ele recebe o salário só de um. Ele vai dar conta de pagar as contas? Claro que não. Isso é o déficit. Então, quando o doutor Queiroz chega naquela diferença de cálculo, tem gente que aponta que tem déficit, tem gente que aponta que tem superávit, é por causa disso aqui. É porque na hora do governo fazer a conta, ele pega na conta da Previdência só o inciso 1A. E vejam só, e aqui eu vou me valer de parte das palavras do doutor Marcelo. Percebam que a fonte de receita da Seguridade do 1A é folha de pagamento. O que é folha de pagamento? É trabalho assalariado. Qual o trabalho assalariado? CLT, registro formal, carteira assinada. Além das questões que o doutor Marcelo fala da informalidade, da sonegação, o mundo do trabalho tem mudado demais nos últimos anos. Demais. Na verdade, o que está em crise, pessoal, e aqui é a minha opinião pessoal como pesquisador, o que está em crise não é a Previdência. O que está em crise são as formas de trabalho. O que está em crise é a forma como o direito ou como o governo enxerga o trabalho assalariado. Porque o próprio trabalho assalariado está sumindo. Porque hoje os nossos filhos, as nossas crianças, não têm a perspectiva de trabalhar com carteira assinada em uma empresa, em uma indústria, em um comércio, ou na prestação de serviço. A perspectiva que eles têm é de serem, pelo menos, contribuintes individuais a vida inteira. E se a gente passar, tirar esse padrão dos nossos filhos, que têm condições de ser mais educados, de ficar mais tempo na escola, e a gente imaginar na massa de trabalhadores brasileiros que tem menos informação, menos oportunidade, menos ilustração, eles vivem de bicos. As estatísticas de desemprego são altas, mas elas não mostram a realidade. Tem sentido você imaginar que uma pessoa ficou desempregada durante 5 anos, durante 10 anos, durante 15 anos? Não tem sentido. O que essa pessoa não teve? Ela não teve trabalho formal, ela não teve trabalho de carteira assinada, mas ela viveu, ela criou os filhos, pagou as contas com o aperto dela. O que ela fez? Trabalho informal. Ela trabalhou como autônoma. E agora há pouco nós presenciamos reforma trabalhista, que legitima até a terceirização e atividade fim da empresa. Tudo isso vale. Então, pessoal, a gente tem que olhar as coisas com um pouco mais de critério, tá? Com um pouco mais de senso crítico. Aqui eu gostaria de falar rapidamente sobre o papel da Previdência como distribuidora de renda. Os benefícios pagos pelo INSS representam mais de 25% do PIB de 500 municípios brasileiros. Mais ou menos 10% dos municípios brasileiros. Tá? Bom, essa estatística ela ainda é mais interessante. Dados que eu recuperei de 2013 mostram que quase 70% dos municípios brasileiros, a folha de pagamento do INSS é mais do que o fundo de participação dos municípios. Vocês conhecem, boa parte de vocês aqui trabalha na Câmara, vocês sabem que o Fundo de Participação dos Municípios é uma das fontes de receita mais importantes de vários municípios, principalmente os de médio e pequeno porte. Aí o pessoal fala o seguinte, ah, tá bom, a Previdência é coisa de Norte, Nordeste. Aham, vem cá. Olha lá no estado do Rio de Janeiro. 91% dos municípios
A folha do pagamento é mais do que o repasse da União para o Fundo de Participação. No Espírito Santo, 95%. Em Minas, quase 70%. Em São Paulo, 80%. No Paraná, 76%. Santa Catarina, 72%. E assim por diante. Então, a Previdência Social hoje é uma das principais ferramentas de distribuição de renda da população, para a população, diretamente. E vejam só, qual que é o tamanho da Previdência? E aqui eu já vou chegando um pouco mais próximo do assunto especificamente da reforma. Essas aqui são é a estatística da quantidade de atendimentos realizados pelo INSS no ano de 2017. Percebam que aí eu separei pela espécie de benefício. O auxílio-doença, que são os benefícios por incapacidade temporária, e aposentadoria por invalidez, somados, dá 48%. Essas regras não mudam na reforma da Previdência. Praticamente não mudam, mudam a forma de cálculo. A pensão por morte representa 8%, e as que são mais afetadas, que são as aposentadorias por tempo de contribuição e por idade, representam somadas 23%. Tudo bem. Ah, então a reforma da Previdência não mexe em tanta coisa assim. Esse outro dado é você comparar a quantidade, aquela mesma quantidade de benefícios concedidos no ano de 2017, comparando por valor. Os dados são semelhantes, mais ou menos, aumenta um pouquinho, coisa de 50%, 55% benefício por incapacidade, e os demais se mantêm mais ou menos na escala de 20, 25%, 28%. Ah, então a Previdência, não, a reforma da Previdência não mexe em tanta coisa, ué. Ué, o senhor está falando aqui que vai mexer com a aposentadoria por tempo de contribuição e com a aposentadoria por idade, somado não dá 30% da Previdência. É. Se você considerar a quantidade de atendimentos do INSS em um ano, não dá. Mas se você considerar a folha de pagamento, a coisa muda. A aposentadoria por tempo de contribuição e a aposentadoria por idade, somadas, dá mais ou menos 47% da despesa da Previdência. Transformando isso em números, aqui é quantidade de benefícios. Transformando isso em números, dá, vamos lá, 28 com 24, 52, 53%. Então, na verdade, a reforma da Previdência mexe, sim, em uma conta importante da Previdência. Por quê? A diferença desses dados, então, pessoal? Olha, se você analisar a quantidade de benefícios que cada agência do INSS atende, recebe, defere ao longo do ano, a maior parte é benefício por incapacidade. Só que o prazo de duração do benefício por incapacidade é mais curto. Então, apesar deles atenderem menos aposentadorias por idade, por tempo de contribuição, elas ficam no caixa da Previdência. E elas ficam pesando durante anos. Por isso é que a reforma se direciona diretamente, imediatamente, em relação aos benefícios por tempo de contribuição e por idade. Para vocês terem uma ideia do tamanho da Previdência brasileira, a folha de pagamento da Previdência é mais ou menos 50 bilhões de reais por mês, o que em conta grosseira, caipira, dá 600 bilhões por ano. O que em conta grosseira, convertendo em dólares, dá mais ou menos o PIB somado do Uruguai mais o Equador. Então, só a folha da Previdência brasileira dá mais do que a riqueza, toda a riqueza produzida nesses dois países vizinhos. Bom, o valor médio dos benefícios da Previdência é de mais ou menos, um pouco menos de um salário e meio, para vocês perceberem como, na verdade, ela acaba abarcando a maioria da população, a maior parte da população que tem renda mais baixa. Os benefícios de valor mais alto são de aposentadorias por tempo de contribuição, 2.300, quase o dobro da média, e a pensão por morte com 2.067. O valor médio para homens e para mulheres é diferente, ainda há um certo desequilíbrio em relação aos homens. Por que eu estou mostrando isso aqui? A reforma da Previdência mexe mais em relação à aposentadoria por tempo de contribuição, bastante em pensão, e ela trata de forma diferente homens e mulheres. Era uma das questões que queria se igualar e isso não passou. O que é a PEC 06 de 2019? A PEC 06, na verdade, não tem nada a ver com o projeto que veio do governo. O projeto que veio do governo tinha várias outras intervenções, tinha várias outras alterações e ele foi engolido pelo Congresso. Por que ele foi rejeitado? E aqui, na verdade, nós estamos falando de um substitutivo da Câmara.
Porque havia muitas matérias que eram estruturantes, que eram importantes, mas que exatamente por serem estruturantes e tão importantes, era muito difícil você obter quórum favorável, você ter votos suficientes para isso ser aprovado. Lembra que eu falei da brincadeira da gaveta e do cofre? Gente, se por que, que esse negócio é colocado na Constituição? Exatamente para ser difícil de mexer, porque se não fosse, já tinha sido mudado. Três matérias importantíssimas e que foram excluídas. A implantação do sistema contributivo. Lembra daquela diferença que eu falei para vocês? Do sistema de repartição. O filho paga do pai e o pai do avô. Esse é o sistema atual. O sistema de contribuição é aquele da caderneta de poupança. Você paga a sua própria previdência. A proposta que veio do governo, ela tinha exatamente a ideia de colocar esse sistema de contribuição. Mas ela não foi aprovada. Por quê? Porque para que isso fosse possível, era necessário que você abaixasse ainda mais a média de remuneração do servidor público, ainda mais a média de remuneração do trabalhador assalariado, do regime geral da Previdência, para que isso fosse possível. Pensem comigo. A lógica não é que eu mesmo vou pagar a minha contribuição, a contribuição para a minha aposentadoria? É. Então, tá bom. Então, agora, os 11% que eu pago lá no meu salário não vão mais para pagar o benefício do João que se aposentou no mês passado. Eles vão para a minha conta. Beleza. E o do João? E o da Maria, que vai aposentar no mês que vem? Percebem que aí há um descompasso entre a arrecadação e pagamento de benefício previdenciário? Então, por isso, ela era muito mais agressiva, a reforma na proposta que ela veio do governo, do que essa proposta que foi aprovada. A outra coisa que não passou foi a desconstitucionalização. Como eu falei para vocês, todas essas regras, todas essas eram excluídas da Constituição e passavam para leis ordinárias. E a outra que não passou também foram estados e municípios, a inclusão de estados e municípios na reforma da Previdência. Então, pessoal, eu tinha bastante material para passar para vocês, mas acredito que seja melhor a gente explorar isso durante as perguntas, que certamente o presidente vai abrir para o público. Independentemente disso, eu me coloco à disposição para qualquer dúvida, qualquer consideração, qualquer colega ou qualquer um da comunidade, porventura, tenha. Tá? Parabenizo pela iniciativa, parabenizo pela ideia de discutir a reforma da Previdência. Não sei se desapontei, se desagradei, mas, de fato, a verdade é que a gente tem que falar o que a consciência manda. E o que a minha consciência manda dizer é o seguinte: o governo queria fazer uma reforma da Previdência para instituir um sistema de capitalização. E essa proposta, não estou falando nada demais, contava com grande apoio do sistema financeiro. É um dos maiores negócios do mundo captar previdência privada. É um dos maiores negócios do mundo. Os fundos de pensão, em qualquer país do mundo, e aqui no Brasil, inclusive, são muito maiores do que muitos outros negócios. Quando eu trabalhava no Banco do Brasil, a gente tinha Previ. Quer dizer, quem está lá ainda tem, né? Eu tinha Previ. E a brincadeira que a gente tinha lá no Banco do Brasil era que o dia que o governo resolvesse vender o Banco do Brasil, a Previ comprava. E comprava mesmo. Comprava mesmo. Pagava à vista. Não pedia nem prazo. Isso funciona com qualquer sistema de previdência. Porque a massa de contribuições é muito grande. E, principalmente, quando os sistemas são jovens, o nosso sistema já foi jovem, a fonte de receita é muito alta. Quer dizer, nós estamos discutindo tudo isso aqui sobre reforma da Previdência e nós estamos dizendo que a desvinculação de receitas da União, a DRU, dá um fôlego de 30% no orçamento do governo. Percebam que é uma questão muito mais ampla, muito mais ampla. E a reforma da Previdência que passou nas duas vezes na Câmara, que deve ser aprovada no Senado, que é um assunto até desagradável, a gente está falando sobre um negócio que ainda não existe, mas deve ser aprovada no Senado, ela é, simplesmente, ela pega as atuais regras, aumenta o tempo de contribuição, diminui o valor de benefício e, em alguns casos, né, impossibilita a concessão de outros. Como o doutor Queiroz comentou agora há pouco, não pode mais converter tempo especial em comum a partir da aprovação da reforma da Previdência. Tá?
Eu peço desculpas por ter me alongado um pouco mais do que o que estava previsto e me coloco à disposição para o debate logo em seguida. O senhor presidente, vereador Hélio Baiano Ferraz, para suas considerações e orientações de como nós procederemos a partir de agora, senhor presidente. Nós temos ainda um convidado do sindicato. O doutor está aqui? Temos 3 minutos? Vitor, doutor Vitor, por favor. Boa noite a todos. Brevemente, a minha motivação, e faço questão de utilizar esse breve momento que me foi concedido, é justamente para estar desabafando um pouquinho sobre a minha percepção em relação a temas tão importantes como esse. Percebemos que, de um modo geral, seja pessoas mais capacitadas intelectualmente, culturalmente falando, ou seja pessoas mais desprovidas de conhecimento, percebemos que existe, na verdade, uma descredibilidade social muito grande sobre o assunto. Mas eu não diria necessariamente sobre o assunto. Como responsável jurídico de uma entidade sindical de categoria profissional, eu posso assegurar que, na verdade, a descrença social é generalizada. Hoje nós temos aqui, por exemplo, a Ordem dos Advogados do Brasil. Verifico um esforço muito grande por parte de brilhantes representantes dessa ordem, que me orgulho muito, e tomo como exemplo aqui a doutora Ângela Botelho, o próprio presidente da Comissão de Direito Previdenciário, doutor José Queiroz, percebemos que boa parte do tempo é para defender a imagem da instituição, é para mostrar para a população que essas entidades, né, esses órgãos, inclusive os presidentes dos próprios poderes, a exemplo do Poder Judiciário, estão arregaçando as mangas. Existem pessoas interessadas em realmente combater essa situação que, infelizmente, enseja tanto descrédito na sociedade. E nós percebemos que esses momentos de reforma são extremamente oportunos para que realmente as pessoas de bem, para que realmente os representantes dessas organizações, inclusive dos poderes, os próprios governantes, né, temos aqui também o presidente da Câmara Municipal da cidade, realmente são pessoas bem-intencionadas e desejam, sim, sair da zona de conforto, não que estavam, mas tornar ainda mais dinâmico e levar à população maiores fontes de sabedoria, maiores fontes de conhecimento, a exemplo do que está acontecendo aqui. Então, eu, particularmente, me sinto muito lisonjeado de ter, de certa forma, embora atrás dos bastidores de um tempo muito curto, ter contribuído para a participação, para que esse evento acontecesse. E retorno aqui o meu agradecimento de forma especial ao palestrante doutor Alexandre. Com certeza foi um grande mestre. As aulas de direito constitucional não saem da minha mente, como puderam perceber, não dispensa justificativas para tanto. Mas o que eu quero realmente ressaltar aqui é que é muito preocupante essa situação em relação ao descrédito. Brevemente, para concluir o meu raciocínio, tive conversando com uma pessoa há 10 anos, aproximadamente, uma pessoa muito culta, que tinha aproximadamente 85 anos de idade. Essa pessoa era muito culta, muito qualificada, estudiosa, uma pessoa muito antenada, extremamente crítica às mídias e tudo mais. Não era uma pessoa que era movida facilmente e influenciada facilmente pelos meios de comunicação. E muito me assustou, porque essa pessoa falou assim: burro é aquele que contribui para a Previdência. Eu digo isso para os jovens, para as pessoas que estão produzindo, porque eu não acredito nessa Previdência no futuro. Eu não acredito que ela vai retribuir a esses que hoje se empenham em mantê-la. Eu não acredito que ela vai ter esse caráter contributivo. Vindo de uma pessoa tão culta como essa, isso me preocupou, porque ignorante sou eu perto dele. E hoje nós percebemos, inclusive com base naquilo que foi relatado, e a brilhante palestra aqui de cunho investigativo e totalmente científico do doutor Alexandre, realmente demonstra que, de certa forma, ele estava com a razão. Então, eu acredito que eventos como esse são de significativa importância para a mobilização social, para levar conhecimento ao povo. Infelizmente, é um assunto considerado chato, difícil de ser digerido. Percebemos que a fala do doutor Alexandre deveria ser absorvida por muitos, mas é complicado você realmente se ater a assuntos que realmente, como ele mesmo disse, não despertam otimismo, empolgação. Mas tudo na vida requer um preço. E eu verifico que o povo brasileiro, de modo geral,
Muito se critica, muito realmente descredibiliza, instituições atacam, sindicatos, sindicato não presta para nada e tudo mais, mas muito pouco veste a camisa para uma mudança. Então, eu queria aqui parabenizar realmente todos os organizadores desse evento, de forma especial, o presidente Célio Moreira, que sempre realmente vestiu essa camisa, e quero dizer que esse é o momento oportuno para que as entidades sindicais, principalmente de categoria profissional, realmente demonstrem possam demonstrar para a população que não são entidades fantasmas, que só querem arrecadar, mas estão aí para cumprir o seu papel social como atores sociais que são. Então, eu acho que o joio do trigo, nesse momento, ele pode ser realmente separado. Muito obrigado pela oportunidade. Desculpa, não estava programado, foi uma informalidade. A ideia era complementar a palavra do presidente Célio Moreira, mas agradeço pela lembrança. Obrigado. Vejo pelo decorrer do tempo, nós gostaríamos de provocar o plenário. Né? Vocês aqui são soberanos. Mas, porém, são 21h30, né? Mas eu coloco. Senhor presidente, eu gostaria de fazer uma sugestão. Devido ao adiantado da hora, nós passamos um pouco de tempo, que as perguntas pudessem ser feitas, formuladas, através de e-mail, um e-mail da Câmara, que a gente colocaria aqui no telão, e nós repassaríamos para os nossos três palestrantes, que responderia cada um dos senhores. Agora, nós convidamos as pessoas para vir aqui, os estudantes em especial, e a última palavra sempre é do presidente. Mas a sugestão é muito boa. Eu quero perguntar aos nossos palestrantes se eles aceitam as dúvidas para que a gente já está no telão. A escola foi mais rápida do que eu. escola@camarauberlandia.mg.gov.br. Está lá no telão. Nós temos a escola legislativa, doutora Simone, e ela, você fica responsável, tá bom? Assim como vamos perguntar aos nossos. Pois não, doutor Sérgio. Uma sugestão, encaminhe para o e-mail e a doutora Simone, se achar pertinente a cada um dos palestrantes, a gente responde e tudo. E outra sugestão é que esse trabalho, como já é registrado, a gente, juntamente com a OAB, doutora Ângela, a gente fazer as proposituras lá no Parlamento Federal, de emendas supressivas, daquilo que a gente acha que pode ser mudado. Ainda há tempo, né? A gente sabe que está bem direcionada à questão de aprovação, né? Mas a gente precisa se manifestar. Essa é a sugestão final, as duas casas, OAB e Câmara, para que a gente encaminhe esse pedido de providências no sentido de melhorar, né, dentro do possível, essa reforma. Ok. Doutor Marcelo, alguma consideração? Ok. Eu gostaria de pedir, então, aos estudantes, em especial as pessoas que desejam fazer pergunta dentro do tema que foi abordado aqui hoje, que anotem o e-mail lá da doutora Simone, escola@camarauberlandia.mg.gov.br. Ela já tem o contato dos nossos três convidados e ela retorna para vocês. Só deixar mais um registro. Eu vou pedir para a nossa assessoria de comunicação, nós vamos dar ênfase nessa semana toda pelo enriquecimento, pelo conteúdo muito positivo, muito bom, pelos nossos palestrantes, ficará no nosso canal da nossa TV 45.3, no digital. Tá? Então, a gente vai continuar pelo menos uma semana para que a gente possa contribuir com algumas informações. E também eu quero agradecer esse carinho. Doutora Ângela, um público muito bom, além da quantidade, uma qualidade. Eu fico muito honrado, espero que a gente continue essa parceria da 13ª subseção do OAB e a Câmara Municipal. Teremos temas aí, né? continuaremos esse trabalho das sessões itinerantes e esperamos que a gente possa, através dessa selecta plateia, pudesse passar para nós que a gente poderíamos ainda, em tempo, voltar esse ano com mais alguma discussão. Eu achei muito importante, eu vi o vereador Doca dando essa sugestão, o vereador Isaac e o vereador Ronaldo, acho que nós podemos avançar, né, vereador Wendel, que ficou aqui, que o vereador Phelps, né, que a gente possa, o que é bom,
pode voltar, a gente voltar a uma discussão maior junto com vocês. Até colocou aqui duas posições, reforma política, isso. Temos aí a reforma política e a reforma tributária. Então, a gente poderá, e assim, convocar a todos que venham. Tá? Então, foi muito bom. Bom, queremos também apenas umas informações. Nós temos aí, nós estamos no período aí, desse mês todo, o aniversário de Uberlândia, os seus 131 anos, com várias atividades, não somente da Câmara, como a Prefeitura, atividades cultural, atividades Uberlândia Viva. Nós temos aí várias atividades que nós vamos inaugurar o PROCON na sexta-feira, é isso, Átila? Sexta, PROCON, a partir? 10 horas da manhã, é um grande avanço. O PROCON foi aprovado pela Câmara Municipal na gestão do prefeito Zaire Rezende. Então, foi um avanço esse processo de cidadania em defesa do consumidor. Nada mais havendo em pauta, convido os senhores vereadores e todos os convidados. Nós teremos uma sessão solene no dia 28, semana que vem, no 28/8, no CDL, que é a maior comenda do município, que é a comenda Augusto César, que foi o primeiro secretário, se não o primeiro prefeito na criação do município de Uberlândia, onde nós saímos da condição de distrito de Uberaba, tornando uma grande cidade de Uberlândia. Então, fica aí convidados a partir das 19 horas no CDL. Tá bom? Nada mais em pauta, fica aí registrado, está encerrado. Dá tempo de ouvir o hino de Uberlândia para nós? E também amanhã temos, à noite ainda, a comenda dos psicólogos e da Câmara. Então, comemorando o dia dos psicólogos. Então, fica aí, está encerrado, vamos ouvir o hino da nossa querida cidade de Uberlândia. Boa noite, obrigado.
Música.